Fala, meu povo galerístico. Hoje estamos chegando para o informativo do dia 24 de agosto. Olá, seja bem-vindo a mais um informativo do dia, o dia de hoje na história. Estamos chegando, meu povo galerístico, eu não falei do jeito certo, mas nós vamos falar hoje do dia 24 de agosto. Algumas coisas curiosas e curiosidades desse dia. Eu não gosto do dia que não tem muitas, assim, coisas coisadas, mas enfim, hoje tem algumas coisas e a gente vai ficar sabendo logo após você conferir a nossa vinheta de abertura. Estamos no ar. Opa, vamos manter a seriedade, hoje o programa é sério. Hoje o dia 24 de agosto, um dia muito importante para mim como pessoa, estou dizendo eu a vocês. Hoje é o dia do aniversário da minha filha, minha primeira filha, a minha filha única. Menina, porque eu tenho um outro menino. Enfim, hoje é aniversário da Miss Bolinha. Parabéns, Miss Bolinha, que essa data se repita por muitos, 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 mais muitos anos, que pelos próximos 1370 anos você seja uma pessoa muito feliz e, claro, continue obedecendo o papai e a mamãe. Hoje também é aniversário do nosso querido Dão, do Mercadinho do Dão. Hoje é aniversário do Mercadinho do Dão. Dão, parabéns pelo seu aniversário. Então vamos às coisas que acontecem no dia 24 de agosto. É o dia de número 236 do ano. E faltam 129 dias para que o ano se esvaia em horas, ok? E a menina Michelle falou que gosta que quando eu falo isso, porque ela se lembra que o Natal está cada dia mais próximo. Vamos lá, hoje dia da infância, dia do artista e dia da independência, mas isso lá na Ucrânia. Hoje no cristianismo, Áurea de Óstia, dia de Joana Antida Torre e Maria Micaela do Santíssimo Sacramento. E hoje também, dia de São Bartolomeu. É, o São Bartolomeu hoje, ele é comemorado. Para os católicos, São Bartolomeu é considerado o padroeiro dos padeiros, dos alfaiates e dos sapateiros. Na região nordeste do Brasil, acredita-se que no dia de São Bartolomeu, o diabo anda solto pela terra, aprontando e fazendo coisas más. Esperamos trombar com o Tom Ellis por aí, em alguma rua da cidade, mas isso só lá pelo lado do nordeste. A igreja, após esse sincretismo religioso, muitas figuras de santos católicos passaram a apresentar o orixás para as doutrinas do candomblé e Umbanda. São Bartolomeu, por exemplo, no candomblé, é representado pelo orixá Oxumaré. No dia de São Bartolomeu, segundo a igreja católica, ele teria morrido com o corpo esfolado no dia 24 de agosto do ano 51 d.C., surgindo, a partir da data de sua morte, a escolha para prestar homenagem ao santo. Por essa data também é lembrada um dos maiores assassinatos de protestantes pelos católicos da história. Os católicos foram lá e pegou os protestantes e matou um monte de gente. No dia 24 de agosto de 1572, em Paris, na França, por ordem da realeza e do clero, milhares de protestantes foram mortos. Esse ato, carnificina, esse ato de violência ficou conhecido como o Massacre da Noite de São Bartolomeu. Ah, eu gostei de fazer desse jeito, mas tudo bem. Vamos lá, temos aniversariantes famosos desse dia de hoje? Temos aniversariantes famosos. Além do Dão, do Mercadinho do Dão e da minha querida Miss Bolinha, nós comemoramos hoje o aniversário do James Tooney. Ah não, antes de falar do James Tooney, eu gostaria de pedir para vocês que vocês fizessem uma pequena homenagem para Miss Bolinha. Tá? Uma pequena homenagem para Miss Bolinha, para que ela se sentisse, assim, vamos dizer, bem nesse dia de hoje. Então, eu gostaria que vocês fizessem uma coisa que eu acho muito interessante. Que vocês dessem um like no nosso vídeo. Olha, tá na minha cara o like? Por que que o like tá na minha cara? Vamos tirar o like da cara do Gore. Aqui, ao vivo, para vocês. Vamos tirar o like, joga o like para baixo. Não, vamos tirar o like por esse lado aqui, tá? Aí tá vendo o like, né? Então, vocês deixem um like aí para nós, para Miss Bolinha e ok. Beleza? Muito obrigado pela presença de vocês. Já deixou o like? Então tá, beleza. Vamos continuar aqui, porque o dia de São Bartolomeu também é aniversário do James Tooney. Quem é James Tooney? Quem seria James Tooney? Um americano lutador profissional de boxe, sendo uma lenda do esporte, conseguindo ser campeão mundial em 5 categorias diferentes. Esse é o James Tooney. O Steve Guttenberg, o Jean-Michel Jarre. Dan,
Esse é o Jean-Michel Jarre. Acho que ele é compositor dessa música aí. Rendezvous, acho que é o nome da música. Também do Paulo Coelho, o escritor. Joaquim Antônio de Aguiar. Guilherme I dos Países Baixos. Ah, eu achei... O que é Guilherme I dos Países Baixos? Ah, vocês perceberam que eu não estou com a minha roupa, porque o dia 21 de agosto é o dia de lavar e ela demora para secar, então eu estou sem a minha roupa, tá bom? É dia 21, ó, 21, 22, 23... Ah, não sei. Eu sei que demora para secar. E William Wilberforce, esse é aniversário dessa galera nesse dia 24 de agosto. E temos também algumas coisas interessantes nesse dia 24 de agosto, onde trazemos para vocês, para encerrar esse vídeo. Você já se inscreveu no nosso canal? Deixa eu ver aqui. Eu não coloquei o negócio de se inscrever? Nossa, como que eu quero que vocês se inscrevam no canal do Dr. Gore se eu não peço para que vocês se inscrevam no nosso canal? Vai aparecer na minha cara de novo, hein? Vai aparecer na minha cara, mas não tem problema. Aí, ó, clica aí. Tá? Lá embaixo tem um botão, esse botão aqui, esse negócio aqui, ó. Cadê? Pera aí, pra cá agora, pra cá, aí. Tá vendo? Então vocês vai lá e clica nesse negócio aqui e se inscreve no nosso canal para ter mais informações, pelo menos nesse mês de agosto, sobre os dias das coisas que acontecem. Então vamos lá, talvez eu repita alguma coisa que eu já falei, porque na hora de eu marcar, de eu fazer aqui o nosso scripa, eu posso ter repetido algumas informações. Em 1882, morre Luiz Gama, jornalista e escritor brasileiro. Já em 1891, Thomas Edison patenteia a câmera de cinema. Em 1939, o governo francês convoca 360 mil reservistas para a Segunda Guerra Mundial. Sempre tem uma voadora. Em 1947, nasce Paulo Coelho, escritor e compositor brasileiro. Em 1969, faz tempo, no Pacífico, a França deflagra sua primeira bomba de hidrogênio. E tem um monte de bomba que estourou aí, viu, gente? A gente não sabe de muita coisa, mas os caras é forgado. Em 1981, Mark Chapman, assassino de John Lennon, recebe a sentença de prisão perpétua. É isso daí, o Mark Chapman. Por que você foi fazer isso, filho? Em 1989, a sonda espacial Voyager 2 passa por Netuno. Em 91, a Ucrânia declara-se independente da União Soviética, como eu já disse, hoje dia da independência da Ucrânia. Em 92, o processo de impeachment inicia quando a investigação aponta ligações entre o presidente Fernando Collor e sua família com o ex-tesoureiro Paulo César Farias, o PC, que depois seria assassinado no chamado esquema PC. Em 95, é lançado o sistema operacional Microsoft Windows 95. O Microsoft Windows 95. Eu não sei porque eu falei assim, mas tudo bem. Em 2003, ocorre a primeira vitória de Fernando Alonso na Fórmula 1 no GP da Hungria pela Renault. E também em 2006, Plutão. Ai, Plutão, querido. Sabe quando, tipo, o cara tem as patentes lá e ele vai arrancando? Ah, você não é mais isso, tá, não sei o quê. Plutão, você não é mais planeta. Você agora é um anão. Você é um planeta anão. E em 2008, ocorre a cerimônia de encerramento do 29º Jogos Olímpicos de Beijing. E desse negócio do Collor aí, diz que tem uma coisa que com a frase do dia, parece que essa frase é atribuída a ele. O meu primeiro ato como presidente será mandar para a cadeia um bocado de corruptos. Será que ele entrou na fila? Ah, ele tem que ter entrado na fila, o nosso querido Francisco Collor de Mello. Vocês gostaram de hoje? Na introdução eu pus o calendário e agora eu pus essa imagem, que essa imagem tem um... Eu gosto muito desse pássaro aqui, ó. Esse pássaro é uma águia. E nós ficamos por aqui. Muito obrigado pela sua presença, obrigado pelo seu carinho. Se você já deixou o like, se você já se inscreveu no canal, agora você comente aqui embaixo alguma coisa. Ah, eu gostaria, se você gosta de ver os nossos vídeos, você conhece a Miss Bolinha? Deixa um parabéns para ela aí embaixo, né? Ela vai gostar de ver os comentários, beleza? Ela está fazendo 22 anos. A Miss Bolinha, minha querida filha do coração. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo no canal do Gore. Não, vou deixar dois vídeos aqui, que nem eu fiz da outra vez. Vou deixar aqui, ó, dois vídeos aqui, ó, tá? O vídeo de ontem, esse é o vídeo de ontem. E esse daqui é um vídeo aleatório. Eu vou deixar pro YouTube escolher. Vamos ver o que o YouTube vai escolher pra vocês. Vou deixar aqui o melhor para o espectador. Não espere muita coisa, tá bom? Mas é isso daí. A gente fica por aqui. Muito obrigado pela sua presença. Volte sempre. Lembre-se de se inscrever no nosso canal pra toda vez que eu colocar um vídeo, o YouTube vai lá falar pra você, ó, agora colocou um vídeo, vai lá assistir. Ok? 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 Muito obrigado, fiquem com Deus e até amanhã, que será dia 25 de agosto. Ok? Ok? Ok.